trabalho da sessão plenária ordinária de 7 de novembro de 2011. Solicito ao vereador Hernani Melo, primeiro secretário, que proceda a chamada de senhores vereadores. Partido dos Trabalhadores, PT, Jaime José Basso, Lucas Roberto Farina, Sérgio Alves Bento. Partido Trabalhista Brasileiro, PTB, Carlinhos Magrão. Partido da República, PR, César Augusto Caldarte. Partido Democrático Trabalhista, PDT, Hernani Melo. Partido do Movimento Democrático Brasileiro, PMDB, José da Cruz. Partido Progressista, PP, José Rodolfo Mantovani. Partido Social Democrático, PSD, Marcelo de Moliner. Partido Popular Socialista, PPS, Vânia Miola. Lido, senhor presidente. Obrigado, vereador. Coloco em discussão a ata da sessão plenária ordinária de 31 de outubro de 2011. Vereadores, concordo com a presente ata, permanente comissão, em forte manifesto, aprovado pela totalidade de vereadores presentes. Sou vereador secretário, proceda a leitura das correspondências recebidas. Recebido o convite da ONG Elo Verde para o lançamento do projeto Revitalização dos Rios de Erechim. Etapa 2, a realizar-se do dia 9 de novembro de 2011, às 17 horas, no Salão do Júri do Fórum de Erechim. Recebido o convite para a 7ª Conferência Municipal dos Direitos da Criança e do Adolescente, a realizar-se do dia 8 de setembro de 2011, às 8 horas, no Auditório da Universidade Federal Fronteira Sul, Campus Erechim. Recebido ofício do JUPEM, convidando para a apresentação do conjunto de cantos e danças da Universidade Politécnica de Varsóvia, no dia 21 de novembro, às 20 horas e 30 minutos, no Centro Cultural 25 de julho. Recebido o informativo trimestral da Comissão de Assuntos Municipais da Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul. Recebido ofício da coordenadora do setorial de mulheres do PT de Erechim, solicitando a cedência do plenário da Câmara para o dia 19 de novembro de 2011, às 13 horas e 30 minutos, para a realização de encontro da Setorial de Mulheres. Ok, presidente. Obrigado, vereador. Preciso ao presidente que recebemos um minuto de silêncio necessário ao falecimento da senhora Olga Barato Santoranel. Senhor, tio Assis. Estou impedido e solicitado pelo vereador Carlos Antônio Zanin. Senhor secretário, proceda a leitura do pedido de urgência urgentíssima. Senhor presidente, os vereadores abaixo subscritos amparados na lei orgânica em seu artigo 49A e no regimento interno, especialmente no artigo 147, vêm solicitar a tramitação em regime de urgência urgentíssima dos projetos de leis executivos números 221/2011 e 222/2011. E suas apreciações na sessão plenária ordinária de 7 de novembro de 2011, tendo em vista a necessidade de aplicação imediata dos mesmos. Sala das sessões, 7 de novembro de 2011. Segue, senhor presidente, o número de assinaturas suficiente. Como tem 6 ou mais assinaturas, não tem necessidade, já está aprovado o pedido de urgência, urgentíssimo, tem necessidade de botar em votação. Solicito ao vereador secretário que proceda à leitura do projeto de lei executivo número 210/2011. Questão de ordem, vereador Lucas. Qual o microfone? Uma questão de ordem, senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora. Gostaria de solicitar aos vereadores da possibilidade de a gente colocar em discussão o projeto de lei legislativo 39/2011, se for possível, até porque algumas das pessoas que vieram para acompanhar a discussão tem compromissos depois, então, e gostariam de acompanhar a discussão,
se possível, e houver a concordância dos senhores vereadores, antecipar a pauta. Obrigado, vereador Lucas. Coloco em apreciação do plenário para nós invertermos a pauta em consideração a algumas pessoas presentes com relação ao projeto de lei legislativo número 39/2011. Havendo concordância, então, de todos os vereadores, solicito ao vereador primeiro secretário que proceda à leitura do projeto de lei legislativo número 39/2011. Projeto de lei legislativo 039/2011 institui em âmbito municipal o Dia do Poeta e Escritor Erechinense, no dia 30 de outubro de cada ano. Artigo 1º. Fica instituído no âmbito do município de Erechim o Dia do Poeta e Escritor Erechinense, a ser comemorado anualmente no dia 30 de outubro de cada ano, integrando o calendário oficial do município. Artigo 2º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Sala das Sessões, 31 de outubro de 2011. Lucas Roberto Farina, vereador bancada do PT. Vereador autor. Comissão de Justiça e Redação, parecer técnico. Vereador relator José da Cruz. Após análise do presente projeto de lei, opinamos pela constitucionalidade do mesmo, por estar amparado nos preceitos constitucionais e enquadrado na legislação vigente. Parecer constitucional. Parecer técnico, Comissão de Desenvolvimento Social, parecer favorável. Vereador relator Jaime José Basso. Lido, senhor presidente. Obrigado, vereador. Coloco em discussão o projeto de lei legislativo número 39/2011. Em discussão, com a palavra, o autor do projeto, vereador Lucas Roberto Farina. Senhoras e senhores, boa noite. Excelentíssimo senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora. Quero cumprimentar nesse momento, em especial aqui, as pessoas que nos prestigiam nessa casa na noite de hoje, através do site dessa casa, através da TV Câmara, Dona Helena Bonorino, em especial Edson Dalago, mas em especial cumprimentar aqui Dona Alba Albarello, que é presidente do Café Cultura aqui de Erechim, cumprimentar a professora Vera Cofi, Arejane Bordim, o poeta Hermindo, secretário da Cultura, Esporte e Turismo, Andrade, também de uma forma muito especial, aproveitando a presença aqui do professor José Luiz da Silva, que veio para talvez acompanhar também um outro projeto, né, professor, mas que acabou tendo a oportunidade de acompanhar aqui também a discussão no projeto de lei legislativo na noite de hoje. E juntamente com ele, os alunos do coral, enfim, cantores do coral, obrigado pela presença. Sábias agudezas, refinamentos, não. Nada disso encontrarás aqui. Um poema não é para te distraíres, como com essas imagens mutantes de caleidoscópios. Um poema não é quando te detens para apreciar um detalhe. Um poema não é também quando paras no fim, porque um verdadeiro poema continua sempre. Um poema que não te ajude a viver e não saiba preparar-te para a morte, não tem sentido. É um pobre chocalho de palavras. Mário Quintana. Com isso, saudando mais uma vez os vereadores dessa casa, Poder Legislativo, nessa noite, apresento aqui esse projeto de lei que institui, então, em âmbito municipal, o Dia do Poeta e Escritor Erechinense, a ser comemorado todo dia 30 de outubro de cada ano, por sugestão da, então, presidente do Café Cultura, Dona Alba, também da Vaninha, né, Carlinhos, que nos auxiliou também e concordou com a possibilidade desse projeto e desse dia ser comemorado, dia do poeta e do escritor erechinense. Então, venho, através desse, solicitar o voto favorável dos senhores vereadores, até porque entendo que esse projeto busca visar, então, através de letras, artes visuais, músicas, esporte e turismo, promover e colocar ações práticas em favor da construção da cultura, do amor e da paz na sociedade do município de Erechim. Entendemos
que a poesia é um canal para se trabalhar a paz e a solidariedade, a amizade, o amor, o respeito, o civismo, principalmente nas escolas e no dia a dia em todas as comunidades. Essa também é uma proposta apresentada pelo Café Cultura de Erechim, pela então presidente Alba, que é muito persistente, que conversou muito com a gente, nos colocou da proposta e a gente aceitou a proposta e está apresentando na noite de hoje. Ela que é poeta, cônsul internacional dos poetas del mundo, ativista cultural e presidente do Café. Mas a poesia é a arte da linguagem humana, do gênero lírico, que expressa sentimento através do ritmo e da palavra cantada. Seus fins estéticos transformaram a forma usual da fala em recursos formais, através das rimas cadenciadas. As poesias fazem adoração a alguém ou a algo, mas pode ser contextualizada dentro do gênero satírico também. Pretendemos também, através desta data, alcançar toda a sociedade de Erechim, tratando de maneira organizada na implantação de uma cultura de paz com atuações de aprendizado, a fim de sabermos como despertar as fontes geradoras da serenidade. Uma oportunidade ímpar, senhores e senhora vereadora, para homenagear os poetas e escritores da nossa cidade que tenham ou que ainda vão realizar trabalhos expressivos em favor da promoção desta paz e dessa cultura tanto ressaltada, através da poesia e de livros apresentados. O Dia do Poeta e do Escritor Erechinense é a mais alta percepção da beleza, do conhecimento, com um trabalho muito importante no que diz respeito à cultura, à paz e ao progresso do nosso município. Nós queremos, então, mais uma vez, nesse momento, agradecer a oportunidade, em nome da dona Alba, que é presidente do Café, mas de todas as pessoas aqui, dos poetas, escritores, dos professores, agradecer a oportunidade de estar aqui apresentando esse projeto de lei legislativo, solicitando o voto favorável dos senhores vereadores, da senhora vereadora, mas também de apresentar um projeto que vem aqui valorizar o trabalho dos nossos escritores e poetas erechinenses, como eu já dizia, que já realizaram um belo trabalho e que com certeza vão realizar ainda muito mais para frente, ou novos, que talvez possam incentivar, senhoras e senhores, outras mais pessoas a fazer da arte, então, da cultura, da poesia, do livro, então, transformar a nossa sociedade. Então, nós queremos, nesse momento, agradecer, dona Alba, a oportunidade então, de estarmos aqui apresentando esse projeto de lei e dizer, secretário Andrade, que é desta forma, então, através da cultura, da educação, que nós conseguimos realmente construir uma sociedade cada vez mais justa e igualitária. Então, dessa forma, senhoras e senhores, gostaria aqui de solicitar o voto favorável a esse projeto de lei e também convidar as pessoas a estar aqui no subsolo da casa, na entrada também, algumas diversas poesias apresentadas aqui por os nossos poetas erechinenses, né, poeta? Então, que a gente possa estar acompanhando, visualizando, quem quiser dar uma olhadinha depois, então, aqui na parte de baixo aqui da casa, então, e na entrada também. Então, o pessoal que quiser dar uma olhada, está à vontade aí, está no espaço cultural, né, Carlinhos? Então, sinto-se muito à vontade de poder acompanhar. No mais, agradeço a oportunidade, senhor presidente, solicito o voto favorável, então, ao projeto de lei legislativo número 39-2011. Obrigado. Obrigado, vereador. Encaminhamento de votação. Justificativa de voto. Em votação, vereadores que concordam com o projeto de lei número 39, legislativo número 39-2011, permaneçam como estão, quem discorda se manifeste. Aprovado pela totalidade dos vereadores presentes. Solicito ao vereador primeiro secretário que proceda à leitura do projeto de lei número 210/2011. Ratifica a assinatura do termo de convênio firmado entre o município de Erechim e o Banco do Brasil, S.A., visando a concessão de crédito imobiliário para financiamento de imóveis aos servidores municipais no âmbito do crédito imobiliário pessoa física.
Artigo 1º. Fica ratificada a assinatura do termo de convênio firmado entre o município de Erechim e o Banco do Brasil S.A. visando a concessão de crédito imobiliário para financiamento de imóveis aos servidores municipais no âmbito do crédito imobiliário pessoa física. Parágrafo único. O termo do convênio de que trata o caput desse artigo é parte integrante da presente lei. Artigo 2º. As despesas decorrentes desta lei serão atendidas através das dotações orçamentárias do gabinete do prefeito e serviço de apoio, obedecendo o desdobramento por fonte de recurso e respectivos elementos de despesa. Artigo 3º. Revogam-se as disposições em contrário. Artigo 4º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Erechim, 18 de outubro de 2011. Paulo Alfredo Pores, prefeito municipal. Comissão de Justiça e Redação, parecer técnico, parecer constitucional, relator, vereador Lucas Farina. Comissão de Desenvolvimento Social, parecer técnico, parecer favorável, vereador relator Carlinhos Magrão. Comissão de Desenvolvimento Econômico, Finanças e Orçamento, parecer técnico, vereador relator Hernani Melo, vereador, parecer favorável. Lido, senhor presidente. Obrigado, vereador. Coloco em discussão o projeto de lei executivo número 210/2011. Com a palavra, vereador César Augusto Caldarte. Senhor presidente, senhora vereadora, senhores vereadores, servidores aqui da casa, demais presentes que nos prestigiam, os telespectadores do canal 16, os internautas, a nossa saudação. Eu venho à tribuna, senhor presidente, para falar desse projeto 210/2011, que não teria nenhuma observação a fazer, mesmo porque é a ratificação de um convênio que existe da Prefeitura Municipal com o Banco do Brasil. Mas nós, na leitura do projeto, hoje à tarde, nos surgiu aqui uma ideia, uma sugestão, para que a Câmara Municipal, através da mesa diretora, pudesse estender esse benefício também para os servidores desta Casa Legislativa. Por que não? Nós temos servidores aqui da Casa que são concursados, que eles, da mesma forma, poderiam usufruir desses benefícios que, com certeza absoluta, isso vem em benefício dos servidores aqui da Casa e os servidores da Prefeitura Municipal e da Casa Legislativa também têm que levar em consideração que aqueles que usufruírem desse benefício do financiamento da casa própria através desse convênio, também, de certa forma, terão um acréscimo nos seus vencimentos, porque irão pagar menos juros para o financiamento da casa própria, independente se for da carteira hipotecária, do sistema financeiro imobiliário ou do sistema financeiro de habitação. Então, também os servidores da Prefeitura Municipal deverão levar em consideração que é um juro menor que estão pagando, daqueles que vão fazer o convênio, e nós estamos, então, aqui trazendo esta sugestão para que seja ampliado para a Casa Legislativa. Iremos fazer por escrito e protocolar durante essa semana aqui na Casa, na Secretaria, e também vamos sugerir que este convênio seja estendido também aos servidores do Hospital Santa Terezinha. Por que não? Porque todos são servidores da Prefeitura Municipal, do Hospital Santa Terezinha e também da Câmara Municipal. Então eu acredito, senhor presidente, que nós possamos também estender esse convênio e, se a Prefeitura assim achar conveniente, que seja estendido para os servidores do Hospital Santa Terezinha e nós, através da mesa diretora, que faça este convênio para os servidores da casa que são concursados e que estão aí prestando serviços e que também podem buscar o seu financiamento da casa própria através de um convênio com o Banco do Brasil. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Continua em discussão o projeto de lei 216/2011. Encaminhamento de votação. Justificativa de voto. Em votação, vereadores que concordam com o projeto de lei número 216/2011, permaneçam como estão. Quem discorda, se manifeste. Aprovado pela totalidade dos vereadores presentes. 210/2011. Aprovado pela totalidade dos vereadores.
Vereadora, até não, nós vamos já, até por uma questão de coerência e em respeito às pessoas que estão aqui nos assistindo, também vamos inverter a pauta em dois projetos, um que trata sobre o Hospital de Caridade e outro, o Grupo Coral, que estão presentes aqui. Então, solicito aos vereadores se podemos inverter a pauta nesses dois projetos, em consideração às pessoas que estão aqui nos assistindo. Então, havendo a concordância, então, de todos os vereadores, solicito ao vereador secretário que proceda à leitura do projeto de lei número 221/2011. Obrigado. Autoriza o Poder Executivo Municipal a firmar termo de pactuação com o Hospital de Caridade de Erechim, visando a prestação de serviço de saúde em gratuidade. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo Municipal autorizado a firmar termo de pactuação com o Hospital de Caridade de Erechim, visando a prestação de serviço de saúde em gratuidade. Artigo 2º. As ações e atividades complementares de gratuidade em saúde desenvolvidas pelo Hospital de Caridade de Erechim serão disponibilizadas à população em geral. Parágrafo único. Acesso ao atendimento gratuito de caráter intra-hospitalar deverá observar os requisitos de concessão estabelecidos pelo hospital, relacionados à procedência dos pacientes, análises socioeconômicas, estudo de condição social e percentuais de gratuidade nos atendimentos. Artigo 3º. São competências do Hospital de Caridade de Erechim e do município de Erechim. 1. Compete ao Hospital de Caridade de Erechim a aplicar o percentual equivalente a 20% de sua receita efetivamente recebida da prestação de serviço de saúde em gratuidade através das ações e atividades relacionadas ao plano operacional de gratuidade em saúde. B. Atender à legislação vigente quanto à certificação das entidades beneficentes de assistência social em saúde. C. Apresentar anualmente ao município de Erechim, até o dia 30 de abril, relatório de atividades contendo as principais atividades e ações desenvolvidas juntamente com as demonstrações contábeis. 2. Compete ao município de Erechim a fiscalizar e avaliar as ações e as atividades desenvolvidas previstas no plano operacional de gratuidade em saúde. B. Receber e analisar os relatórios de atividades anuais elaborados pelo Hospital de Caridade. C. Fornecer anualmente ao Hospital de Caridade de Erechim, até o dia 31 de maio, declarações sobre execuções das ações e atividades de atenção à saúde pactuadas em decorrência da aplicação de percentual da receita efetivamente recebida da prestação de serviço de saúde em gratuidade. Artigo 4º. Revogam-se as disposições em contrário. Artigo 5º. Esta lei entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Erechim, 4 de novembro de 2011. Paulo Alfredo Polis, Prefeito Municipal. Parecer técnico, Comissão de Justiça e Redação. Parecer constitucional, relator à comissão. Lido, presidente. Obrigado, vereador. Gostaria de salientar a presença do presidente do Hospital de Caridade, arquiteto Edson Dal Lago, que veio na reunião da comissão e esclareceu a todos, a Comissão de Justiça e Redação esclareceu a todos os vereadores que tinham alguma dúvida sobre esse projeto. Coloco, então, em discussão o projeto de lei número 221/2011. Com a palavra, o vereador José da Cruz. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, a comunidade que nos assiste nesta noite, cumprimentar neste momento em especial o presidente do hospital aqui, nosso amigo Edson Dal Lago, cumprimentar também a direção do meu partido, Mário Torme. Deixarei para cumprimentar as demais pessoas no expediente político, porque acho este tema interessante e que muitas vezes demanda de um profundo debate. Eu acho que a questão do projeto em questão que está sendo discutido neste momento, nesta Casa Legislativa, que tem a representatividade popular, percebo também a importância de fazer
este não é mais convênio, é de fato pactuação, né, com o município e a instituição filantrópica. Este vereador, líder comunitário, gosto muito de falar isto, porque jamais esquecerei das minhas origens, porque entendo que é fundamental, mas também entendo que este projeto é um projeto que merecia uma discussão mais ampla com a sociedade de Erechim. Porque muitas vezes nós não temos o conhecimento do tipo do serviço prestado no que tange à filantropia do Hospital de Caridade. Com todo o respeito que tenho ao meu grande amigo Edson Dal Lago, mas nós, enquanto representantes da sociedade, nós temos que também clarear algumas coisas que eu acho que são necessárias. E a gente percebe que muitas vezes não é tudo isso que se diz. Quando o cidadão se depara com atendimento, na necessidade de um atendimento, muitas vezes é negado. Aliás, não vamos tapar o sol com a peneira. Não é só o Hospital de Caridade. Também a Fundação Hospitalar Santa Terezinha, em tese. Então, acho que, de uma certa forma, na minha concepção, esses projetos que vêm de urgência, urgentíssima, que também teve assinatura deste vereador, porque nós entendemos a necessidade, mas poderia ter protelado e discutido com mais cautela, porque tanto se fala, tanto se critica, mas no momento em que temos que discutir, e nós somos corresponsáveis, porque, nobres colegas, nós somos o representante legítimo da sociedade, fomos outorgados pelo voto para estar aqui para discutir essas matérias de fundamentais importâncias para a sociedade erechim. Entendo que se, de fato, dentro da justificativa desse projeto, do encaminhamento feito, né, pelo Poder Executivo e também conversando com a direção do hospital, ambos entenderam que daqui um pouco priorizando os 20% para o município de Erechim, também não deixa de ser mal, não deixa de ser tão ruim, mas também não é bom, porque não é uma coisa dita que será os 20%, né, aplicado para os munícipes de Erechim. Então, a gente percebe que muitas vezes, nós temos muitas leis, e que essas muitas leis, muitas vezes, na prática, elas acabam não funcionando. Então, de fato, nós precisaríamos, né, de ter um debate mais amplo com a sociedade, inclusive com essas entidades que estão sendo, muitas vezes, aqui contempladas, aqui dentro do projeto, as entidades assistenciais que prestam serviço, né, com crianças e adolescentes no município de Erechim. Mas, mesmo assim, deveríamos ter tempo suficiente para discutir também com essas instituições. Porque, de fato, o que me causa preocupação é isso. Tudo é bom. Mas, na praticidade, muitas vezes as coisas não funcionam como a gente imagina que deve funcionar. Por que que eu quero dizer isso? Porque tu precisa, senhores vereadores, muitas vezes o cidadão comum, que não é leigo e não tem o conhecimento da legislação como um todo, tem que apresentar, no mínimo, um caminhão de documento que muitas vezes a assistência social vai dizer: o senhor não está contemplado na lei. E que muitas vezes isso acontece de fato e de direito, senhor presidente e senhores vereadores. Então, só quero aqui chamar a atenção, né, dos senhores vereadores, né, e da sociedade como um todo. Nós precisaríamos votar a favor do projeto. E acho que é interessante, eu acho que é importante, mas precisaria um longo debate, principalmente nessa matéria
que dependeria de uma profunda reflexão de nós, vereadores, e também da sociedade como um todo. Nós precisaríamos ter mais tempo e mais cautela para votar. Era isso, senhor presidente e senhores vereadores. Obrigado, vereador. Encaminhamento de votação. Com a palavra, vereador Hernani. Encaminhamento e inscrição, vereador Jaime Bastos. Cerrado. Vereador José da Cruz, cerrado as inscrições. Meu caro presidente, vereador Marcelo de Moliner, qual o cumprimento nesse momento, também uma saudação aos demais colegas vereadores, à comunidade que nos acompanha aqui no plenário desta casa e também através da TV Câmara. Importante quando se fala nesse assunto relacionado à saúde. Faço uma saudação, Edson Dalago, presidente do Hospital Caridade, da mesma forma, o Atidor Andrade, secretário de Cultura, Mário Torme, presidente do PMDB e médico da nossa cidade, e as demais pessoas que nos assistem. Eu venho aqui, já que o tempo é curto, senhor presidente, para dizer, eu tenho acompanhado de perto essa questão da área da saúde do nosso município, até porque sempre foi algo delicado, né? Quando tu lida com saúde, tu lida com o sentimento das pessoas. E fazendo uma análise, eu quero aqui fazer justiça às pessoas que lidam com a saúde do nosso município. Tanto a Secretaria da Saúde Municipal, como o Hospital Fundação Hospitalar Santa Terezinha, como o Hospital de Caridade. Eu acho que se nós temos que ser coerentes com a razão, e se nós fizermos uma análise, e eu tenho acompanhado em outros municípios, nós estamos bem servidos aqui na nossa cidade. Acho que temos dificuldades, temos problemas, temos. Saúde sempre vai ser um problema na vida das pessoas. Nunca vai se ter uma cobertura total, porque a demanda é muito grande. Mas dentro da realidade em que vive o país, em que vive os demais municípios do nosso estado, nós temos que ser justos e dizer que Erechim está fazendo, através dos seus profissionais, através dos diretores que comandam esta área, nós estamos fazendo um bom papel para a nossa comunidade, para as pessoas que usufruem deste serviço. Quero dizer que o município investe mais que o percentual exigido por lei na questão da saúde. Quero dizer que o Hospital de Caridade está colocando um percentual a mais dos 20%, pouco a mais, mas a mais, cumprindo o seu papel. E a Fundação Hospitalar Santa Terezinha tem atendido este município e essa região também de uma maneira muito eficaz. Eu falo isso porque tenho convivido diariamente e tenho procurado, como vereador, como representante da nossa comunidade, me deter nesse assunto. Tenho caminhado dentro do Hospital Santa Terezinha, tenho participado de algumas ações do Hospital de Caridade e tenho que fazer esse testemunho aqui. Precisamos melhorar? A todo momento sempre precisamos. Mas num comparativo com os demais municípios e com o país, nós estamos caminhando a passos largos para uma eficiência nesse trabalho. E eu tenho que dizer isso porque a comunidade tem que ouvir. Porque quando tem casos isolados, isso se torna uma bola que parece que tudo está errado no que foi feito em todo esse período. E não falo aqui, senhor presidente, de administração A ou B, de entidade A ou B. Acho que este caminho é um caminho que nós estamos indo bem colocado e certamente será um futuro melhor. Acho que a comunidade tem que se colocar à disposição, acho que esta casa tem que fazer realmente esse debate, como fala o vereador José da Cruz, mas também nós temos que fazer justiça a esses profissionais que estão fazendo esse atendimento e eu sou testemunha disso nesse momento. Muito obrigado. Obrigado, vereador. Com a palavra, vereador Jaime Basso. Senhor presidente, demais vereadores, comunidade aqui que nos prestigia nesse momento, e este vereador também, como a grande maioria, ou todos os vereadores, também votamos favorável no processo de regime de urgência urgentíssima. E este vereador também tem uma prática e é uma postura aqui no nosso dia a dia, aqui da casa, de que qualquer projeto que venha na área da saúde, a gente prioriza e vota favorável na lógica de você
colocar muito mais espaços para que a sociedade possa, de fato, buscar seu atendimento e, preferencialmente, público e gratuito. E este vereador, eu já andava meio convencido de algumas ideias depois da vinda do senador Paulo Paim aqui sexta-feira. Quero dizer que quero radicalizar cada vez mais em algumas opiniões, que eu vou me pronunciar depois no pequeno expediente, no ponto de vista da gente melhorar a vida das pessoas. E esse é o nosso papel aqui como homem público, ajudar a organizar a sociedade, aprovar projetos e assim por diante. E eu quero concordar, senhor vereador José da Cruz, aqui. Eu acho que é um belo projeto, sem dúvida nenhuma, mas isso aqui cabe um debate, né? Nós hoje aprovamos, mas este vereador vai se debruçar um pouco mais em cima nesse tema aqui da filantropia, das instituições, da forma do atendimento, né? Eu acho que cabe sim aqui apresentar algumas alternativas no sentido de melhorar, de ampliar cada vez mais o espaço do atendimento público. Né? Aquilo que eu sempre disse, acho que nós temos que construir uma sociedade. Estamos construindo ela. E este vereador nem diz nem privado, nem estatal, mas de controle social. Isto é uma linha de pensamento para os próximos anos que nós estivermos atuando na política. Porque aquilo que eu disse, nós podemos discutir, sim, novos impostos, CPMF, seja lá o nome que tiver, para esta área da saúde. Agora, se não tiver controle social, não existem recursos que basta nesta área de saúde. E as pessoas precisam de uma saúde pública e gratuita. E esse é o debate. Mas esse vereador vota favorável. Agradecer aqui a presença do diretor do hospital para esclarecer, de fato, as dúvidas que a gente tinha. E eu sei que vai estar presente toda vez que a gente solicitar, porque nós entendemos que este tema, saúde, para nós é prioridade aqui em Erechim. É isso, senhor presidente, voto favorável. Obrigado, vereador. Com a palavra, vereador José da Cruz. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, mais uma vez vem essa tribuna, no encaminhamento de votação, dizer que eu não falei que não está bem, mas poderia estar melhor. É neste quesito que eu quero falar. As instituições existem e o vereador Jaime Basso falou exatamente aquilo que é o meu pensamento. Sistema Único de Saúde é um sistema único para todos os brasileiros. Portanto, defendo este projeto, este programa, entendendo que saúde é para todos os brasileiros, de uma forma gratuita. Até porque se paga tantos impostos nesse país, que muitas vezes deveriam retornar aos municípios, aos cidadãos, e muitas vezes elas não retornam. É esta a grande razão. É neste sentido que eu me apego. Que, muitas vezes, o cidadão busca recurso e, muitas vezes, é negado. Não adianta tapar o sol com a peneira. Nós temos muitos problemas. Eu não posso me espelhar com São Paulo, Rio de Janeiro, o Porto Alegre, enfim. Este vereador tem representatividade popular neste município. Portanto, tenho que me preocupar com os munícipes de Erechim. Portanto, entendo que poderia ser melhor, poderia sim. E é nesse sentido que nós temos que se apegar. Não é pegando os maus exemplos. Nós temos que ampliar, inclusive, o sistema. Vamos melhorar? Podemos melhorar? Podemos pegar exemplo de outros municípios que está tudo mal. Claro que o município de Erechim já tem um grande avanço na área da saúde, mas poderá melhorar. Poderá melhorar? É nesse sentido que eu entendo que muitos cidadãos, a grande maioria esmagadora do nosso povo de Erechim, não tem um convênio, não tem Unimed, não tem IP, não tem outros convênios sequer, e que muitas vezes precisa, sim, do atendimento gratuito, e é muitas das vezes nesse sentido, quando é os exames mais de alta complexidade, outros exames que precisam ser apurados,
a causa da doença ou do tratamento, muitas vezes, é negado. É nesse sentido que eu quero me referir. Aquela questão mais consulta ambulatoriais, essas questões todas, tudo isso é pacífico, né? Se encaminha na unidade de base de saúde, os hospitais fazem todo esse encaminhamento. Agora, quando a coisa aperta, quando é um problema de saúde mais grave, meu neguinho, muitas vezes o cidadão tem que sim tirar dinheiro do bolso. Se não tirar dinheiro do bolso, não é atendido. É nesse sentido que eu entendo a necessidade de melhorar tanto o atendimento na Fundação Hospitalar Santa Terezinha, como também na filantropia do Hospital de Caridade. Era isso, senhor presidente e senhores vereadores. Obrigado, vereador. Encaminhamento. Justificativa de voto. Em justificativa de voto, vereador César Augusto Caldarte, vereador Hernani, vereador José da Cruz. Com a palavra, vereador César. Senhor presidente, senhores vereadores, eu venho em justificativa dizer que eu sou favorável a este projeto de lei e não sei por que tanta polêmica em cima de um projeto que está mudando apenas uma palavra, mudando o convênio de pacto. Não tem nada. Aqui nós temos que discutir o projeto de lei. Tá? O que está sendo proposto aqui é a mudança de um termo. As regras da filantropia são dadas pelo Ministério da Saúde, pela Receita Federal e o hospital, a direção do hospital, não é o prefeito, não é o secretário da saúde, não é ninguém que determina as regras. É o Ministério da Saúde, a Receita Federal, que diz quem é da filantropia ou quem não é. Esta que é a regra. Agora, o hospital de caridade, também para dar saúde de graça, quem é que vai pagar a conta de luz? Quem é que vai pagar os serviços do médico? Quem é que vai pagar o serviço daquelas pessoas que fazem, dos enfermeiros e de toda a equipe? Então, que o governo federal repasse os recursos também para o Hospital de Caridade, que pague, como diz o vereador José da Cruz, que recolhe tantos impostos, então que o governo federal manda o dinheiro. Porque de que forma que nós vamos? Gente, o saco está em fundo. E não é um saco sem fundo. Então, as regras dos 20% é dentro daquelas pessoas que se enquadram dentro das regras que a Receita Federal impõe à instituição. É isso que acontece. Então, eu sou favorável ao projeto de lei que estamos discutindo na noite de hoje. Obrigado, vereador César. Com a palavra, vereador Hernani Melo. Justificativo, um minuto. Senhor presidente, eu volto à tribuna e até para justificar, eu acho que não há polêmica em caso algum, vereador César, e a minha fala não foi no sentido em cima do que o vereador José da Cruz falou, no qual eu tenho o maior respeito e comungo com muitas coisas que Vossa Excelência falou da tribuna aqui. Eu apenas quis fazer uma referência ao que eu tenho presenciado nos últimos tempos, até o acontecimento de um acidente de moto com um rapaz, com uma faixa econômica baixa, onde foi atendido, os bombeiros levaram para o Hospital de Caridade, lá foi atendido e a família não tinha dinheiro e foi colocado na filantropia. Só esse testemunho, mas não foi para causar polêmica e nem para discordar de Vossa Excelência, muito pelo contrário. Sempre o senhor tem as suas colocações muito corretas e muito válidas, representa a nossa comunidade, mas não foi esse o intuito, causar polêmica. Apenas foi para dar um testemunho, e acho que posso fazer isso aqui nessa tribuna. Então não foi dentro desse motivo. Então sou favorável ao projeto, senhor presidente, e acho que nós estamos no caminho correto. Obrigado, vereador. O vereador corta, vereador José da Cruz. Bom, antes de colocar em votação, eu só gostaria de salientar que estou acompanhando há vários anos e até tive oportunidade no Prado da Casa, representando essa Câmara de Vereadores, ouvir a explanação da direção do Hospital de Caridade e ver a dificuldade que é manter uma entidade como essa. O que é filantropia? É muito pouco, é só questão de impostos. Como é que se paga a conta de tudo isso? E o governo, o Santa Terezinha, quando tem algum problema, vem e bate a porta da prefeitura e pede um pouco mais de recurso. O Hospital de Caridade não pode fazer isso aí. Para conseguir algum recurso público, é complicadíssimo. Eles dizem que é um hospital que não é público. Então, eles barram qualquer dinheiro público do Hospital de Caridade, tem que pagar a conta. E não é vergonha dizer que o Hospital de Caridade se mantém com o IP, se mantém com a Unimed, são o que mantém a instituição.
E nós estamos muito bem servidos de dois hospitais. Tanto Santa Terezinha, que com a situação que é a dificuldade de atender pelo SUS, atende muito bem, é um hospital de excelência, e o Hospital de Caridade também, é um hospital de excelência, nós estamos muito bem servidos aqui em Erechim. A saúde é um caos no Brasil inteiro, gente. E nós aqui em Erechim estamos muito bem servidos isso aí. Então, eu só tenho a parabenizar a todos os funcionários do Hospital de Caridade que fazem vários milagres para fechar as contas no final do mês. E não é difícil, tem que ser, tem que ter algumas regras, senão a conta não fecha. Coloco então em votação o projeto de lei número 221/2011. Vereadores que concordam, permaneçam como estão. Quem discorda, se manifeste. Aprovado pela totalidade, senhores vereadores presentes. Gostaria de destacar a presença do maestro. Seja bem-vindo, maestro José Luiz da Silva. Que bom vê-lo de novo no nosso município de Erechim. A professora Margarete, meu amigo Tiago, grande amigo Tiago. Ao Ricardo também, que faz presente, que fazem parte do coral. E solicito ao vereador secretário que proceda à leitura do projeto de lei número 222/2011. Autoriza o Poder Executivo Municipal a firmar convênio com a Associação Coral de Erechim Acorde, visando o repasse de recursos para auxiliá-las na realização dos concertos da primavera que se realizarão nos meses de novembro e dezembro de 2011. Artigo 1º. Fica o Poder Executivo Municipal autorizado a firmar convênio com a Associação Coral de Erechim Acorde, visando o repasse de recursos para auxiliá-la na realização dos concertos da primavera que se realizarão nos meses de novembro e dezembro de 2011. Parágrafo único. A cópia do convênio de que trata o caput desse artigo será encaminhada à Câmara Municipal de Vereadores em até 30 dias após a data de sua assinatura. Artigo 2º. Os recursos financeiros totalizam um montante de R$ 4.000,00 a serem repassados integralmente após a assinatura do convênio. Artigo 3º. A Associação Coral de Erechim Acorde, beneficiada nesta lei, que eventualmente necessite complementar documentação ou plano de trabalho, sem modificação dos valores referidos, poderá fazê-lo até o dia 10 de novembro de 2011, sob pena de não assinar o termo de convênio e, consequentemente, não receber os recursos financeiros previstos. Artigo 4º. As despesas decorrentes da presente lei serão atendidas através das dotações orçamentárias da Secretaria Municipal de Cultura, Esporte e Turismo, órgão, unidade, elemento e despesas. Artigo 5º. A Associação Coral de Erechim, Acorde, deverá prestar contas ao município dos recursos recebidos através de relatórios circunstanciados das atividades desenvolvidas, devidamente atestado pelo gestor do convênio, em até 30 dias após o término da vigência do convênio, em conformidade com a Lei Municipal 2.661 de 94 e suas alterações, e também com o Decreto 3.146/2006 e suas alterações. Artigo 6º. Revogam-se as disposições em contrário. Artigo 7º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Erechim, 7 de novembro de 2011. Paulo Alfredo Polis, Prefeito Municipal. Parecer técnico, Comissão de Justiça e Redação. Parecer constitucional, relator à comissão. Lido, senhor presidente. Obrigado, vereador. Coloco em discussão o projeto de lei número 222/2011. Palavra, vereador César Augusto Caldarte. Senhor presidente, senhores vereadores, eu quero, na discussão desse projeto de lei 222/2011, eu quero saudar o maestro José Luiz, que por vários anos esteve à frente do coral municipal do nosso município, também a professora Margarete, e eu venho à tribuna para parabenizar o Poder Executivo pelo encaminhamento desse projeto de lei, que disponibiliza o valor de R$ 4.000,00 para a Associação Coral de Erechim, e da mesma forma parabenizar a vereadora Vânia Miola, que esteve junto com o prefeito municipal e, tenho certeza, secretário Artidor. Ele entrou em contato com a Secretaria de Cultura e essa prontamente disponibilizou esses recursos para o coral. E eu venho à tribuna para, além de parabenizar a equipe da Associação do Coral, parabenizar a vereadora Vânia, a Secretaria de Cultura, dizer, secretário, que nós precisamos nos sensibilizar a partir do próximo exercício agora, para que a gente possa, através da sua secretaria, fazer um repasse mensal,
para a Associação dos Coralistas, porque eu me lembro, muito bem, e eu acredito que a vereadora Eni, na época, era secretária da Educação, e também a professora Maria Elisa e outras secretários que eram da Secretaria da Educação, quando nós tínhamos o coral municipal, existia uma equipe que divulgava o nome do nosso município, não só aqui na região do Alto Uruguai, mas em vários municípios, em vários estados, nas épocas de Natal, fim de ano, Páscoa, enfim, faziam várias apresentações, e isso nós sentimos falta. Hoje, segundo a informação que a vereadora Vânia me deu, quer dizer, as despesas da Associação dos Coralistas, né, são os próprios coralistas que tiram o dinheiro do bolso para manter essa associação. Então, também o coral, e eu fui coralista, né, lá nos anos de 1964, me apresentei inclusive no Rio de Janeiro, no Maracanãzinho. Também é uma forma, secretário, também é uma forma de nós mantermos uma convivência entre as pessoas, entre as etnias, entre os grupos. E também é uma forma de divulgação do nosso município. Como é o futsal, doutor Mário Torno? Como é o futebol? Como são outras atividades? Também esta. Como é os poetas? Como são os escritores? Também esta é uma forma de divulgação do nosso município. E o canto faz bem. O canto faz muito bem para as pessoas. Faz muito bem para o município. Então, mais eu venho à tribuna, secretário, aproveitando a sua estada aqui, e quero parabenizá-lo mais uma vez pelo evento de sexta-feira que, em conjunto, fizemos com a 19ª lá no seminário, né, onde foi feita a prestação de contas do acampamento Farroupilha 2011. Agradecer a presença da vereadora Vânia e do vereador Lucas, que foram os vereadores que nos prestigiaram lá naquele dia. Aproveitando, então, essa oportunidade, faça um estudo. Faça um estudo que a gente possa fazer um repasse, não precisa muita coisa, que ajudem os coralistas, né, para que cada mês caia um pouquinho na conta e que eles possam fazer com que o coral, cada dia que passa, tenha um maior número de integrantes e ele possa contribuir aqui com o desenvolvimento do canto, da arte, da música, porque o município de Erechim, nos últimos anos, ele tem seguido uma linha na área cultural muito boa. Então vamos fazer com que cada dia que passa a gente possa fazer com que este grupo e outros também, né, possam levar o nome do nosso município como era, como é e como a gente pretende que seja pelo longo dos anos. Então, façam um estudo, é o pedido desse vereador, e tenho certeza absoluta que é da Câmara Municipal, para que o senhor encontre uma forma da gente fazer um repasse mensal para essa associação. Muito obrigado. Caminhamento de votação. Encaminhamento? Vereador Lucas, encaminhamento de votação. Senhor presidente, senhores vereadores, volto à tribuna mais uma vez. Cumprimentar a comunidade que aqui nos acompanha, Sara Comim, no Jornal Diário da Manhã. Mais uma vez, cumprimentar aqui o nosso amigo maestro, dizer da nossa satisfação, da nossa alegria estarmos aqui discutindo um projeto de lei como este. E também agradecer aos vereadores pela urgência, urgentíssima desse projeto. Sabemos que as atividades iniciam logo, mas parabenizar a vereadora Vânia, que foi até o prefeito e solicitou. E parabenizar aqui, secretário Artidor, teu nome, mas parabenizar o governo pela iniciativa de apoiar o coral. E talvez aqui o vereador César levanta uma ideia, que eu acho que ela é positiva, mas também temos que fazer uma referência que o município tem sido muito parceiro, né, secretário Artidor, de muitas atividades que o município aqui, as nossas entidades têm realizado. Mais ainda, tá bom? Podemos citar aqui o Cultura de Erechim 10, a Feira do Livro, junto com a cultura, com o turismo. Poderíamos citar muitos eventos, e não tem sido diferente também com os corais, né, secretário? Então, todos eles, de alguma forma, têm recebido sua contribuição aí durante o ano, e não foi diferente com a corda. E eu gostaria de aqui fazer um testemunho, vereadora Vânia. Estivemos participando de uma atividade organizada pela família de vocês e por os amigos, pelo grupo do coral, alguns dias atrás, uma feijoada, né, vereadores que puderam participar, vereador
passo, muitos estavam. E lá eles fizeram uma apresentação belíssima, fazer um testemunho, inclusive. Mas, enfim, pelo nosso maestro, com os alunos seus, né, vereadora Vânia, pudemos acompanhar lá e, inclusive, minha nenê, que de um ano ficou sem piscar os olhos, né, então, pela beleza da apresentação. Então, temos que fazer esse testemunho, e com certeza que eu estava olhando, então, vai acontecer aqui. Mais uma vez será retomado o espetáculo Concertos da Primavera, né, que bom. Os que lembram das apresentações, com certeza, estarão participando até para poder acompanhar mais uma vez, então, essa bela apresentação que é o Concerto da Primavera. Então, teremos aqui a participação, inclusive, de um pessoal de Brasília, lá do Distrito Federal, que estará aqui, né, vereadora Vânia, que quiser depois, de repente, até colocar das datas, enfim, do seu trabalho aqui, que tem auxiliado muito o grupo do Acorda. Então, parabéns aqui. E aqui eu estava vendo que o evento será realizado e o ingresso será 1 quilo de alimento não perecível que será doado então para a entidade CAOL. Então, de parabéns mais uma vez o Acorda aqui pela iniciativa, né? Então, 1 quilo de alimento que será então doado aqui para o CAOL. Então, a gente sabe da necessidade que tem. Então, está de parabéns o município, mas principalmente o grupo Acorda, que retoma aqui as atividades com as suas belíssimas apresentações. Então, agradecer a urgência urgentíssima e solicitar aqui, em nome do governo, o voto favorável de todos os vereadores a esse importante projeto de lei. Obrigado, vereador. Com a palavra, vereador José da Cruz. Senhor presidente, senhores vereadores, senhora vereadora, quero aqui agora, neste momento, nesta oportunidade, cumprimentar o presidente aqui do Coral, Tiago Batista, cumprimentar também os demais membros da direção, cumprimentar esse grande maestro que faz da música uma realização também profissional e pessoal. Dizer que também esse vereador vem à tribuna exatamente para dizer e louvar o projeto desta envergadura, este vereador sempre é favorável, né? Entendo que houve uma cooperação aí da vereadora Vânia para nesse empenho para conseguir este recurso, que eu entendo que pelo tamanho do evento poderia ser maior o recurso destinado para esse evento, né? Quer dizer, de uma certa forma, quem canta os males espanta, né? E você pensando e vivendo a música, com certeza absoluta, você consegue também, né, ter o prazer, né, e também é lazer, é viver, né, cantar é viver. Então, de qualquer forma, eu venho dizer exatamente que apoio muito essas iniciativas, porque, de certa forma, senhor presidente, senhores vereadores, né, essas entidades faz por puro idealismo, né? Pelo simples prazer de cantar e fazer com que as coisas aconteçam. Porque este vereador é sabedor que as entidades, né, hoje, sem fins lucrativos, elas tiram o dinheiro do bolso para manter o seu idealismo, né? Então, essa é a grande razão. De uma certa forma, entendo que o valor de R$4.000 é louvável, mas com certeza não paga a despesa desse grande evento que acontecerá no município de Erechim, aqui nos meses de novembro e dezembro, no município de Erechim. Então, era isso, senhor presidente e senhores vereadores, que eu gostaria também de deixar registrado aqui, né, nesta tribuna, e louvar, de qualquer maneira, valorizar e parabenizar, né, esses idealistas da música, né, e do canto deste coral tão lindo que encanta o nosso público, não só do município de Erechim, mas também do Estado e do Brasil. É isso, senhor presidente e senhores vereadores. Obrigado, vereador. Justificativa de voto. Em votação, vereadores que concordam com o projeto de lei número 222/2011, permaneçam como estão. Quem discorde, se manifeste. Aprovado pela totalidade dos senhores vereadores presentes. Projeto de lei número 216/2011, abre crédito especial no valor de R$5.000 para atender despesas decorrentes do programa Vereador Mirim.
Artigo 1º. Fica autorizada a abertura de crédito especial no valor de R$5.000 para atender despesas decorrentes ao programa Vereador Mirim. Artigo 2º. Para atender as despesas resultantes dessa lei, fica autorizada a abertura do seguinte crédito especial. Câmara Municipal de Vereadores, manutenção do programa Vereador Mirim, material de consumo R$1.000, outros serviços de terceiros, pessoa jurídica, R$4.000. Artigo 3º. O crédito autorizado através do artigo 2º será atendido com a redução da seguinte dotação orçamentária. Câmara Municipal de Vereadores, aquisição de equipamentos e materiais permanentes. Equipamentos e materiais permanentes, R$5.000. Artigo 4º. Fica incluída no PPA Plano Plurianual 2010-2013, Lei nº 4.510, de 14 de julho de 2009, a seguinte ação de governo. Subprogramas, projetos, ações e serviços de caráter continuado. Ações de governo, manutenção do programa Vereador Mirim, regulamentado através da Resolução Legislativa nº 302, de 25 de março de 2008, abrangendo o custeio de transporte, estadia e alimentação em viagens de visitas à Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul e outros entes públicos. Artigo 5º. Fica incluída na Lei DO, Lei de Diretrizes Orçamentárias, Lei nº 5.037, de 30 de agosto de 2011, a seguinte ação. Programa 0001, execução da ação legislativa. Ações, manutenção do programa Vereador Mirim, regulamentado através da Resolução Legislativa nº 302, de 25 de março de 2008, abrangendo os custeios de transporte, estadia e alimentação em viagens de visitas à Assembleia Legislativa do Estado do Rio Grande do Sul e outros entes políticos. Artigo 6º, revoga as disposições em contrário. Artigo 7º, esta lei entra em vigor na data de publicação, Prefeitura Municipal de Erechim, 26 de outubro de 2011. Ana Lúcia Silveira de Oliveira, Prefeita Municipal em exercício. Comissão de Justiça e Redação, parecer condicional, relator Vânia Isabel Ismanotto Miola. Comissão de Desenvolvimento Econômico, Finanças e Orçamento, parecer técnico, parecer favorável, relator vereador Hernani Melo. Coloco em discussão o projeto de lei, executivo número 216/2011. Encaminhamento de votação. Justificativa de voto. Em votação, vereadores, concordo com o projeto de lei, permaneça como estão. Quem discorda, se manifeste. Aprovado pela totalidade dos senhores vereadores presentes. Projeto de lei número 217/2011. Institui o Conselho Municipal de Habitação e o Fundo Local de Habitação de Interesse Social. Artigo 1º. Fica instituído o Conselho Municipal de Habitação de caráter deliberativo, com a finalidade de gerir o Fundo Municipal de Habitação de Interesse Social e de assegurar a participação da comunidade na elaboração e implantação de programas habitacionais na área social. Artigo 2º. São atribuições do Conselho Municipal de Habitação. 1. Orientar as diretrizes e normas para a gestão do Fundo Local de Habitação de Interesse Social e deliberar sobre suas contas. 2. Estabelecer programas anuais e plurianuais de recursos do Fundo Local de Habitação de Interesse Social. 3. Analisar e orientar projetos que tenham como proponentes o município de Erechim, as organizações comunitárias, as associações de moradores, as cooperativas habitacionais e os projetos em parceria com a iniciativa privada. 4. Estabelecer limites máximos de financiamento a título oneroso ou a fundo perdido para as modalidades de atendimento previstas no artigo 9º, em concordância com a Lei de Criação do Departamento Municipal de Habitação, DEAB. 5º. Definir políticas de subsídio da área de financiamento habitacional oriundas do fundo habitacional. 6º. Definir formas de repasse a terceiros dos recursos sob a responsabilidade do fundo. 7º. Propor condições de retorno dos investimentos. 8º. Propor e orientar os critérios e as normas para transferência dos imóveis vinculados ao fundo aos beneficiários do programa habitacionais. 9º. Propor normas para a gestão do patrimônio vinculado ao fundo. 10º. Acompanhar e fiscalizar a aplicação dos recursos do fundo, solicitando, se necessário, o auxílio do órgão de finanças do Poder Executivo Municipal. 11º. Dirimir dúvidas quanto à aplicação das normas regulamentares relativas ao fundo nas matérias de sua competência. 12. Propor medidas de aprimoramento do desempenho do fundo, bem como outras formas de atuação, visando a consecução dos objetivos dos programas sociais. 13º. Acompanhar e fiscalizar a execução
dos programas de habitação, podendo requerer embargos de obras, uma vez constatado o desvio dos objetivos do fundo, irregularidades na aplicação, desrespeito às normas da boa técnica ou agressão ao meio ambiente. 14º, propor convênio destinados à execução dos projetos habitacionais, urbanização e regularização fundiária. 15º, elaborar e aprovar seu regimento interno. 16º, deliberar sobre parcerias público-privadas para fins habitacionais de interesse social. 17º, dar ampla publicidade aos atos praticados pelo fundo, podendo promover audiências públicas e conferências de modo a permitir o acompanhamento e fiscalização pela sociedade. Parágrafo único. As diretrizes e critérios previstos nesse artigo deverão observar ainda as normas emanadas do Conselho Gestor do Fundo Nacional de Habitação e Interesse Social, de que trata a Lei Federal nº 11.124, de 16 de junho de 2005, nos casos em que o Fundo Local de Habitação de Interesse Social vier a receber recursos federais. Artigo 3º, o Conselho Municipal de Habitação será constituído de 7 membros, sendo 1. 3 representantes do Poder Público Municipal, 2. 2 representantes da sociedade civil, 3. 2 representantes dos movimentos populares. Parágrafo 1º, as entidades elencadas no inciso 1 a 3 indicarão no prazo de 30 dias os membros titulares e seus respectivos suplentes. Parágrafo 2º, o mandato dos conselheiros será de 2 anos, permitindo sua recondução. Parágrafo 3º, a nomeação dos membros dos conselhos será feita por ato do prefeito municipal. Parágrafo 4º, o mandato dos membros do conselho será exercido gratuitamente, ficando expressamente vedada a concessão de qualquer tipo de remuneração, vantagem ou benefício de natureza pecuniária. Artigo 4º, na primeira reunião de cada gestão, o conselho elegerá dentro dos seus membros a sua diretoria, que será composta pelo presidente, vice-presidente e secretário, os quais tomarão posse no mesmo ato. Artigo 5º, as decisões do conselho serão tomadas com a aprovação da maioria simples de seus membros, com a presença de no mínimo 2/3 dos membros, contando com o presidente, o qual terá o voto de qualidade. Artigo 6º, o conselho terá o seu regimento interno, que regerá o funcionamento das reuniões, fixando seu calendário e disporá sempre a operacionalidade de suas decisões. Artigo 7º, em benefício de seu pleno funcionamento, o conselho poderá solicitar a colaboração do Poder Executivo Municipal para o assessoramento de suas reuniões. Artigo 8º. Fica instituído o Fundo Local de Habitação de Interesse Social de natureza contábil, com o objetivo de centralizar e gerenciar recursos orçamentários para os programas habitacionais de interesse social direcionados à população com baixa renda, vinculado diretamente à Secretaria Municipal de Obras Públicas e Habitação. Parágrafo único. Fundo Local de Habitação e de Interesse Social terá vigência ilimitada. Artigo 9º. Os recursos do fundo, em consonância com as diretrizes e normas do Conselho Municipal de Habitação, serão aplicados em ações vinculadas ao programa de habitação que contemplem 1. Construção de moradias pelo Poder Público em regime de administração direta, contratação de mão de obra, autoconstrução, ajuda mútua ou mutirão e empreitada global. 2. Produção de lotes urbanizados para fins habitacionais. 3. Urbanização de favelas. 4. Melhorias de unidades habitacionais. 5. Aquisição de material para construção, ampliação e reforma de moradias. 6. Construção e reforma de equipamentos comunitários e institucionais vinculados aos projetos habitacionais e de saneamento básico. 7º, regularização fundiária. 8º, serviço de apoio à organização comunitária em programas habitacionais. 9º, complementação da infraestrutura em loteamentos deficientes de serviços com a finalidade de regularizá-los. 10º, ações em cortiços e habitações coletivas com o objetivo de adequá-las às condições de habitabilidade. 11º, projetos experimentais de aprimoramento tecnológico na área habitacional. 12º, remoção e assentamento de moradores em área de risco ou em caso de execução de programas habitacionais de projeto de recuperação urbana em áreas ocupadas por população de baixa renda. 13º, implementação ou complementação de equipamentos urbanos de caráter social em área de habitações populares.
14º, aquisição de áreas para implementação de projetos habitacionais. 15º, contratação de serviços de terceiros mediante licitação para execução e implementação de projetos habitacionais de regularização fundiária e melhorias em habitações. 16º, constituição de banco de materiais. 17º, constituição de banco de terras. 18º, contratação de serviços de assistência técnica e jurídica para implementação dos objetivos da presente lei. 19º, viabilizar projetos de geração de emprego e renda, dando preferências aos indivíduos do projeto habitacional em cursos. 20º, outros programas de intervenções na forma aprovada pelo Conselho Municipal de Habitação. Artigo 10º, para efeitos desta lei, considera-se de baixa renda a população moradora em precárias condições de habitabilidade, favelas, cortiços, palafitas, áreas de riscos ou trabalhadores com faixa de renda individual ou conjugada com esposa, não superior a 6 salários mínimos vigente à época da implantação de cada projeto. Artigo 11º, artigo 1, constituirão receitas do Fundo Municipal de Habitação. 1. Dotações orçamentárias próprias classificadas na função de habitação. 2. Recebimento de prestação decorrente de financiamento e programas habitacionais regidas pelo fundo. 3. Doações, auxílios e contribuições de terceiros. 4. Recursos financeiros oriundos do governo estadual, federal, recebidos diretamente por meios de convênios. 5. Recursos financeiros oriundos do organismo nacionais ou internacionais de cooperação. 6. Rendas provenientes de aplicação de recursos desse fundo no mercado financeiro. 7º, outros programas ou intervenções na forma aprovada pelo Conselho Gestor. Artigo 12º, qualquer cidadão, entidade associativa ou de classe poderá requisitar informações e verificar os documentos pertinentes ao Fundo Local de Habitação de Interesse Social, podendo denunciar eventual irregularidade ou ilegalidade constatada e comprovada. Artigo 13º. Compete à Secretaria Municipal de Obras Públicas e Habitação. 1. Administrar o Fundo Local de Habitação de Interesse Social, em consonância com as deliberações do Conselho Municipal de Habitação. 2. Ordenar empenhos e pagamentos das despesas do fundo. 3. Recolher documentação da receita e despesas encaminhados à contabilidade geral do município, assim como as demonstrações mensais de receita e despesas do fundo. 4. Submeter ao Conselho as demonstrações mensais da receita e despesas do fundo. 5º, levar ao Conselho para conhecimento, apreciação e deliberação de projeto do Executivo na área de habitação. Artigo 14º. Os projetos habitacionais que usufruírem recursos do Fundo Local de Habitação de Interesse Social deverão estar de acordo com a legislação municipal. Artigo 15º. Essa lei será implementada em consonância com a Política Nacional de Habitação e com o Sistema Nacional de Habitação de Interesse Social. Artigo 16º. As despesas decorrentes da presente lei serão atendidas através da Secretaria Municipal de Obras Públicas e Habitação, obedecendo à classificação funcional programática da despesa. Artigo 17º. A presente lei será regulamentada no que couber por decreto do Executivo, no prazo de 30 dias a contar da data de sua publicação. Artigo 18º. Revoga-se as disposições em contrário, em especial a Lei número 3.279, de 14 de junho de 2000, e suas alterações. Artigo 19º. Essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Erechim, 26 de outubro de 2011. Ana Lúcia Silveira de Oliveira, prefeita em exercício. Parecer técnico, Comissão de Justiça e Redação. Parecer constitucional, vereador relator José da Cruz. Comissão de Desenvolvimento Social, parecer técnico. Parecer favorável, relator vereador César Caldarte. Comissão de Economia, Finanças e Orçamento, parecer favorável, vereador relator Lucas Farina. Ok, presidente. Obrigado, vereador. Coloca em discussão o projeto de lei número 217/2011. Encaminhamento de votação. Justificativa de voto. Em votação, vereadores concordam que o projeto de lei número 217/2011 permaneça como estão. Quem discorda, se manifeste. Aprovado pela totalidade, senhores vereadores. Cito ao vereador secretário que proceda a leitura do projeto de lei número 218/2011. Autorizo o Poder Executivo Municipal a firmar
convênio com a Associação dos Moradores do Bairro Presidente Vargas, visando o repasse de recursos para auxiliá-lo na conclusão da capela mortuária. Artigo 1º, fica o Poder Executivo Municipal autorizado a firmar convênio com a Associação dos Moradores do Bairro Presidente Vargas, visando o repasse de recursos para auxiliá-lo na conclusão da capela mortuária. Parágrafo único, a cópia do convênio de que trata o caput desse artigo será encaminhada à Câmara Municipal de Vereadores em até 30 dias após a data de sua assinatura. Artigo 2º, os recursos financeiros totalizam o montante de R$ 2.500,00 a serem repassados integralmente após a assinatura do convênio. Artigo 3º, as despesas decorrentes da presente lei serão atendidas através dos recursos orçamentários do Gabinete do Prefeito e Serviço de Apoio, órgão, unidade, projeto, atividades, elementos e despesas. Artigo 4º, a Associação de Moradores do Bairro Presidente Vargas deverá prestar contas ao município dos recursos recebidos através de relatórios circunstanciados das atividades desenvolvidas, devidamente atestado pelo gestor do convênio em até 30 dias, após o término da vigência do convênio, em conformidade com a Lei Municipal 2.661, de 94, e suas alterações, e com o Decreto 3.146/2006, e suas alterações. Artigo 5º, revogam-se as disposições em contrário. Artigo 6º, essa lei entra em vigor na data de sua publicação. Prefeitura Municipal de Erechim, 26 de outubro de 2011. Ana Lúcia Silveira de Oliveira, prefeita em exercício. Parecer técnico, Comissão de Justiça e Redação. Parecer constitucional, vereador relator Lucas Farina. Comissão de Desenvolvimento Social, parecer técnico. Parecer favorável, vereador relator Carlinhos Magrão. Comissão de Desenvolvimento Econômico, Finanças e Orçamento, parecer técnico. Parecer favorável, vereador relator Hernani Melo. Lido, presidente. Obrigado, vereador. Coloco em discussão. Com a palavra, vereador José da Cruz. Nesta noite, volto à tribuna para dizer que sou favorável a este projeto de lei que faz convênio com a Associação de Moradores do Bairro Presidente Vargas. R$ 2.500,00. Na verdade, já receberam recurso para a construção da capela mortuária lá da Associação de Moradores, lá para o bairro, grande bairro Presidente Vargas. Cumprimentar aqui a luta da presidente da associação, a dona Maria Barbosa, que tem se esforçado muito para fazer um trabalho junto àquele bairro para a comunidade local. E eu tenho percebido a importância da sociedade organizada. Mas muitas vezes eu percebo que, diante do exposto, olhando aqui o plano de trabalho dessa instituição, que deveria estar assinada, está assinada com a presidente da Associação de Moradores do bairro Presidente Vargas, Maria Hortência Barbosa, nossa grande guerreira, líder comunitária. O que me chama também a atenção é que está esta aprovação, está dentro do plano de trabalho, aprovação pelo concedente, né? Coordenador do Orçamento Participativo, né? Então, me chamou a atenção, porque eu entendo que as secretarias, nesta hora, elas ficam, né, deslocadas, né? Porque existe uma centralização dentro de uma coordenadoria dentro de um espaço do governo que não tem orçamento, de fato, né? Porque os orçamentos são dentro das secretarias, né? Mas, de certa forma, esse vereador que tem feito a defesa da sociedade organizada, e eu tenho também a certeza absoluta de tantas dificuldades que estão encontrando, né? Então, quando vem um projeto, mesmo que seja um projeto desta natureza, com um valor irrisório, eu tenho que dizer que sou favorável, porque defendo a sociedade organizada como um todo, entendo a importância, né, de o governo valorizar as instituições, as entidades, né, porque eu tenho dito, senhor presidente, senhores vereadores, que nós precisamos
ter cautela, valorize, este vereador tem dito aqui nessa tribuna, valorize as pessoas, valorize as entidades, as instituições, as associações de moradores, o povo organizado, valorize a sociedade organizada como um todo. Então eu tenho percebido que muitas vezes isso passa despercebido, mas este vereador continuará firme dentro deste propósito, porque sou um incansável defensor da sociedade organizada. E tenho dito, inclusive, que quando a sociedade se organiza, não tem prefeito que resiste, não tem executivo, não tem secretário, não tem vereador que resiste, quando a sociedade se organiza em prol de um objetivo. Mas a sociedade tem que acordar para alguns fatos que está passando despercebidos. E este vereador fará um alerta a essas entidades para que nós possamos ter uma organização mais eficaz e uma cobrança mais eficaz também dos acontecimentos, para que a gente não possa centralizar em cima de uma pessoa uma boa parte do orçamento do município, né, onde deveria estar delegada às secretarias do município, que é o qual representa o poder executivo, representa o prefeito municipal. Era isso, senhor presidente e senhores vereadores. Obrigado, vereador. Encaminhamento de votação. Justificativa de voto. Em votação, vereadores concordam com o projeto de lei executivo número 218/2011, permaneça como estão. Quem discorde, se manifeste. Aprovado pela totalidade dos senhores vereadores presentes. Então, vereador secretário, que proceda a leitura do pedido de informações número 16/2011, dos requerimentos 83 ao 86/2011 e dos pedidos de providências de número 201 ao 208/2011. Pedido de informação 016/2011, autoria vereador José Rodolfo Mantovani. Requer da municipalidade cópia dos memorandos emitidos pelo sistema de controle interno de número 105, 107, 108, 111 e 114, referente ao ano de 2009. Requerimento 083/2011, autoria vereador César Caldarte. Requer da Câmara Municipal a realização de audiência pública com as oficinas mecânicas de chapeação, postos de combustível, postos de lavagem e outras empresas de manutenção de veículos. Requerimento 084/2011. Vereador autor, vereador Carlinhos Magrão. Requer da Câmara Municipal envio de votos de louvor ao piloto tiradentense Michel Sequete pela conquista da sexta etapa do Campeonato Gaúcho Bomba de Enduro 2011, padrão Federação Internacional de Motociclismo. Requerimento 085/2011, vereador autor Sérgio Alves Bento. Requer da Câmara Municipal o envio de votos de congratulações à Igreja do Terceiro Evangelho Quadrangular do bairro Presidente Vargas pela passagem de seus 15 anos de evangelização nessa comunidade. Pedido de providências 201/2011, vereador César Augusto Caldarte. Solicita a municipalidade para que faça a revitalização da Praça Lourenço Bergamin Tropeiro. Pedido de providência 202/2011. Solicita da municipalidade um estudo de viabilidade sugerindo que o estacionamento de ônibus dos estudantes, tanto no município de Erechim como também em outras cidades, que se desloquem diariamente até a Universidade Regional Integrada, seja feito na Avenida Dom João Hoffmann. Pedido de providência 203/2011. Vereador autor César Caldarte. Solicita da Corsã que estenda a rede de água até o britador da Prefeitura Municipal de Erechim, localizado na BR-153. Pedido de providência 204/2011. Solicita do presidente da Câmara Federal, deputado Marcos Maia, que seja elaborado um projeto para desburocratizar a doação de mercadorias apreendidas pela Receita Federal, que possam ser utilizadas pelas escolas e diversas entidades que prestem serviço ao município. Pedido de providências 205/2011. Vereador autor César Augusto Caldarte. Solicita à municipalidade para que seja implementado o estacionamento rotativo pago, área azul, na rua São Paulo, entre a rua Valentim Zambonato e Emílio Grando.
Pedido de providências 206/2011. Autoria, vereador César Augusto Caldart, solicita à municipalidade para que seja criado um terminal turístico e também um terminal para estudantes. Pedido de providência 207/2011. Autoria, vereador Carlinhos Magrão, solicita à municipalidade a construção de um canteiro central na rua Henrique Schwering, entre a rua Jerônimo Teixeira e rua Aires Pires. Pedido de providência 208/2011. Solicita que seja encaminhado pedido de providência à Secretaria Competente da Administração Municipal no sentido de colocação de uma defensa na rua Léo Nels, nas proximidades do número 591 e adjacência. Vereador, autor, vereador Hernani Melo. Requerimento 086. Solicita envio de votos de congratulações à direção e funcionários e colaboradores do Sindivest pela realização do Erechim Moda Show 2011. Vereador Marcelo de Moliner, bancada PSD. Lido, senhor presidente. Obrigado, vereador. Coloco em discussão requerimentos e pedidos de providências. Com uma inscrição, o vereador César Augusto Caldart. Vereador, só um minutinho. Após a discussão dos requerimentos e votação, nós vamos interromper por 2-3 minutinhos, só que os poetas querem bater uma foto com os vereadores. Com a palavra. Senhor presidente, senhores vereadores, dizer que eu sou favorável a todos os requerimentos, pedidos de informação e pedidos de providências, mas é importante salientar alguns pedidos de providências que nós protocolamos e requerimento, mesmo porque, para que os vereadores saibam, né, qual é o objetivo do requerimento ou do pedido de providências e que nos ajudem a aprová-los, né, na sessão de hoje. Iniciando pelo requerimento 083/2011, que nós estamos solicitando uma audiência pública com as oficinas mecânicas, chapeação, posto de combustível e posto de lavagem. Existe uma regulamentação do Ministério do Meio Ambiente nas questões do lixo produzido por esse tipo de segmento aqui, não em todo o Brasil. E nós estamos tendo um problema muito sério aqui no município de Erechim, onde várias empresas, várias oficinas mecânicas e oficinas de chapeação, muitas delas não têm recursos necessários para tomar as devidas providências que o Ministério do Meio Ambiente exige. Então, a ideia de nós realizarmos uma audiência pública para discutir junto com a Secretaria do Meio Ambiente aqui do município de Erechim, junto com esse segmento de comércio e de prestadores de serviço aqui em Erechim, para mim é importante, porque nós temos que encontrar uma forma de auxiliar esse segmento, porque se não fizermos isso, o que, que vai acontecer? Muitas empresas irão fechar as suas portas. E eu vejo, senhor presidente, eu vejo que muitas empresas de grande porte estão pressionando o meio ambiente para fechar as portas desses pequenos empresários. Isso nós não podemos admitir. Nós não podemos admitir. É a mesma coisa que acontecia com os grandes frigoríficos que não queriam que os pequenos produtores, que as agroindústrias familiares aderissem ao SUASA. É a mesma coisa. Então, o que está acontecendo? Eu vejo. É o meu sentimento é que grandes empresas estão fazendo pressão para aqueles pequenos empresários que não têm recursos para que fechem as suas portas e que vão lá naquelas grandes empresas que têm recursos suficientes para fazer essas alterações. O pedido de providências número 201 é uma solicitação do vereador Mirim, que protocolamos, vereador Mirim, né, Nazaré? Que nós protocolamos aqui na casa, nós também gostaríamos da aprovação dos senhores vereadores.
Pedido de providências 202, nós já fizemos uma dissertação aqui na semana passada, no pequeno expediente, no espaço político, onde que a nossa ideia é fazer com que se estude a viabilidade do estacionamento dos ônibus lá na Avenida Dom João Hoffmann. Pedidos de providência 203/2011, encaminhado para a Corsã. A Corsã hoje tem a rede de água até as proximidades, ou adiante um pouco, da empresa Sembranel, que nós temos lá na BR-153. No britador da prefeitura, nós não temos água potável encanada. Não temos. Pelo que me consta, o executivo leva bombonas de água para o consumo daqueles servidores que prestam serviços no britador da prefeitura. Mas não é só a questão do consumo de água. Eu acredito que se nós conseguirmos levar a rede de água encanada, água tratada, até o britador da prefeitura, aquelas famílias que residem nas proximidades poderão, daqui um pouco, a seu custo, puxar redes, com a autorização da Corsã, evidentemente, puxar redes para a sua propriedade e também ter água potável. Não só para os servidores da prefeitura que trabalham lá no britador, mas sim como das famílias que moram ali próximo. O pedido de providências 204, e o outro vou deixar para o pequeno expediente, nós estamos solicitando encaminhamento para o deputado federal Marco Maia para elaborar um projeto de lei para desburocratizar a doação de mercadorias apreendidas pela Receita Federal. Gente, uma quantidade de produtos que são apreendidos pela Receita Federal e que ficam depositados um ano, dois anos, três anos, que nós poderíamos doar para entidades e fazer um bom uso dessa mercadoria. Então, esses pedidos de providências, esses requerimentos, nós pedimos aos senhores vereadores que ajudem a aprovar e que nos ajudem, vereador Basso, a, com o deputado Marco Maia, criar um mecanismo para que a gente possa desburocratizar a doação dessas mercadorias apreendidas. Mas eu volto no espaço político, no expediente político, para o pedido de providências 204 e também o 206, já que meu tempo está no final. Então, eu volto no pequeno expediente. Obrigado, senhor presidente. Obrigado, vereador. Justificativa de voto. Em votação, vereadores que concordam com os requerimentos e pedidos de providências e o pedido de informações, permaneçam como estão. Quem discorda, se manifeste. Aprovado pela totalidade dos vereadores presentes. Então, como havia falado anteriormente, suspendemos por 2 minutinhos a sessão para batermos uma foto com os poetas. Fim da ordem do dia, passamos ao espaço dedicado ao expediente político. Conforme inscrições... Quer escrever, vereador? Com a palavra, vereador Jaime Basso. Primeiro inscrito, segundo inscrito, vereador César Caldarte. Terceiro inscrito, vereador Mantovani. Mais alguma inscrição? Vereador José da Cruz também. Senhor presidente... Sim. Senhores vereadores, agora saudar com mais tempo as pessoas presentes aqui nesta casa, Dona Helena, sempre prestigiando esta casa, nos acompanhando, e nosso representante também da Secretaria de Segurança aí presente aí. Este vereador quer aproveitar este momento para agradecer desde já todas as pessoas, as entidades que estiveram junto nesses últimos 20 dias, organizando o evento do senador Paulo Paim, senador do qual nós temos muito orgulho de ter, em primeiro lugar, pelas suas origens,
daquilo que nós sempre temos muito orgulho, vereador José da Cruz. Que a origem de onde que a gente vem, o nosso senador tem uma história de chão de fábrica e do qual uma bela liderança política se criou neste estado e que representa este povo no país e tem representado, emitido suas opiniões no mundo. Também, pelos movimentos sociais, ter ajudado a construir uma pauta, porque tinha uma pauta específica do senador, que eu vou me ater daqui a pouco, que é o tema do fim do fator previdenciário, da estabilidade dos dirigentes sindicais, bem como da redução da jornada de trabalho. Mas nós apresentamos uma outra pauta também, que é o tema da questão da jornada de trabalho para o setor avícola, que foi um tema de um projeto de sua autoria, onde que esses trabalhadores também com uma jornada menor, porque é um dos setores que mais adoece nesse nosso país, bem como o tema dos comerciários, né, do comércio, desse setor aí que também foi debatido lá. Importante porque talvez o nosso senador se deu em conta que esta sociedade tem que começar de novo a construir o bom debate político e movimentar esta sociedade em temas que vêm prejudicando a população. E para o nosso espanto, quando ele faz a exposição, meus vereadores, do tema do fator previdenciário, que cabe a gente fazer uma luta nesse país rápido, urgente e necessária, porque o valor que representa essa diferença é insignificante, segundo o senador, fala-se em 1 bilhão ano, coisa parecida. Então, este vereador sempre tem um cuidado e tem uma fala positiva da Previdência. E nós temos que continuar vigiando 24 horas essa figura que é um dos maiores fundos de distribuição de renda do mundo, a Previdência. E que lá ela cuida de quem ganha 600, mas também ela cuida de quem ganha 25, 26, 27 mil reais. E aí nós precisamos fazer um debate urgente neste tema. Logo após o debate do nosso senador, que lamentamos, né? Queremos agradecer os que foram e lamentamos porque não puderam ir. Porque a capacidade de encantar desse homem público é algo da gente, só cabe a gente se espelhar. Porque a gente percebeu que ele tratou todos que estava ali de igual para igual, gente como a gente, segundo o vereador José da Cruz. Isso comove. As pessoas que estavam lá tiraram fotografia com o pai. Está entendendo? Então, um cidadão amigo, parceiro. E este vereador, já na reunião de segunda-feira agora aqui, com a direção do sindicato, já coloquei minha opinião, porque nós temos nosso representante na federação, nós temos representante da confederação, na CUT. E esse tema tem que entrar em pauta. O fim do fator previdenciário. Da gente retomar essa luta e envolver todos os partidos políticos que tem compromisso com o povo, porque a gente tem visto que tem uma camada social que está sendo, que vem na hora de buscar esse benefício da aposentadoria, não o tem. Tem seus salários reduzidos em 20, 30, 40% do seu poder. Então, sabe o que é? Você trabalhar 30, 40 anos, 35, 40 anos, quer dizer, e chegar lá e você ter o teu benefício um pouquinho mais que a metade. Isso é injusto.
Então a gente não pode perder esse poder de indignação, porque esse poder está em todos, mas de repente a gente tem que retomar esse tema com muito mais força, vereador. Então eu estou falando isso porque a gente cabe ao homem público melhorar o que não está bom. Que bom que nós temos pessoas como o senador que vem aqui e diz o seguinte: nós temos que retomar algumas lutas neste país urgente, porque o Congresso ele está lá. Ele se movimenta conforme se movimenta a sociedade. Então, este tema é um tema, um desafio para todos nós, vereadores, para nós retomar isso aí. Começar a exigir dentro dos nossos partidos uma posição pelo fim do fator previdenciário, que liquida com a vida, com a história de um trabalhador, que quando tu precisa da aposentadoria, tu te aposenta, e lá não é uma aposentadoria. É uma coisa que depois tu tem que ir disputar, trabalhar mais um pouco. Então você faz 35 anos de trabalho, 25, depende da aposentadoria, e você se aposenta mal. Então acho que esse é um tema que nós queremos abordar aqui, no sentido da gente retomar algumas lutas necessárias nesse país. Um outro tema foi a vinda do Túlio Zamin, nosso presidente do Banrisul. Em primeiro lugar, quero dizer, todos os vereadores, fizemos uma conversa, vereador Caldarte, vereador Marcelo, e acho que teve mais um outro vereador que apresentou uma lei a respeito do Banrisul, na questão do tempo, das câmaras, e a gente saiu, estava junto a Eliane, a representante do PROCON, onde que ele, PROCON, tudo certo, onde que se compromete, onde que ele colocou de fato que vai ter recursos para se trabalhar esses temas em debate de melhoramento do atendimento público. Quer dizer, existe já um planejamento para esta área. Então, acreditamos que melhora e assim por diante. Bem como colocou o papel do Banrisul hoje, vem colocando, é um banco que tem um poder de em torno de 20 bilhões de empréstimo, onde que se coloca à disposição de financiamento para as pequenas e médias empresas, enfim. Talvez tenha sido uma das palestras mais importantes que este vereador acompanhou, principalmente quando ele fez uma análise de conjuntura de endividamento dos países do mundo. Enquanto esse nosso país maravilhoso, gerenciado pelo companheiro Luiz Inácio Lula da Silva e hoje a nossa companheira Dilma, onde que tem 42% do PIB de endividamento, um dos menores, enquanto que a Grécia, que está aí, a Europa, com 130% do seu endividamento, quer dizer, quebrou, está quebrada. Os demais países da Europa trabalham com um percentual de 80%, 90%. Então, portanto, Brasil, que continua esse belo país de gente que trabalha, que se desenvolve, e assim por diante. Bem como este vereador quer agradecer aí a todos, nesta casa também, por ter colocado um requerimento onde que solicitava a instalação de uma agência do Banco Banrisul na Grande Três Vendas, e também está anunciado, vereador Hernani, o senhor também, que é um batalhador, para que lá tenhamos, está anunciado uma agência do Banrisul na Grande Três Vendas. O nosso bairro, porque o senhor também hoje é empresário do bairro das Três Vendas, onde que isto é importante. Portanto, é uma bela de uma conquista dessa sociedade, que é mais um empreendimento, só para concluir, meu presidente, é mais um empreendimento naquilo que nós sempre dissemos, descentralizar as instituições públicas. Por isso que falamos da Caixa Econômica Federal, falamos do Banrisul, falamos do Banco do Brasil, porque nós temos que olhar para aquelas pequenas e médias empresas que muitas vezes não conseguem vir para o centro, que tem que ter seus estabelecimentos próximos deles, e esse é o papel. Aquilo que nós sempre dissemos, setores públicos têm que estar à disposição e aonde a sociedade está. Por isso foi um belo dia hoje. Quem ganhou foi a cidade de Erechim, porque temos lá um belo presidente do Banrisul, sem dúvida nenhuma, que sabe o que está fazendo e o que esse Estado precisa.
É isso, senhor presidente e mais vereadores. Muito obrigado, Jaime Basso. Fico feliz também com essa notícia da agência do Banrisul nas Trezendas. Nós já tínhamos feito um trabalho anteriormente, juntamente ao Banrisul, com relação a esse assunto. Na época, o estudo de viabilidade técnica com parecer favorável e solicitávamos na época também para o bairro Atlântico parecer contrário. E hoje a presença do presidente aí está confirmando essa luta lá, que nada mais é do que os moradores daquele bairro também que estão fazendo esse encaminhamento há muito tempo e hoje são contemplados com isso. Muito obrigado, vereador Basso. Com a palavra, o nobre vereador José Rodolfo Mantovani. Senhor presidente, senhores vereadores, telespectadores que nos acompanham, público em geral, ocupo hoje esse espaço dedicado a manifestações de opiniões pessoais a respeito das mais diversas questões que fazem parte do cotidiano e da vida do cidadão, não só erechinense, do cidadão brasileiro. E venho a essa tribuna, senhores vereadores, para fazer duas considerações bastante distintas. A primeira das considerações que vou me ater diz respeito a uma notícia vinculada no jornal Correio do Povo de ontem, na página 4, aonde traz a público, expõe a público uma divergência muito séria, muito forte entre o deputado federal Marcos Maia, o secretário de Desenvolvimento Rural, Pesca e Cooperativismo, Ivar Pavan, com o deputado estadual Altemir Tortelli. Me entristeceu, senhor presidente, senhor secretário e vereadores, ver três lideranças que tiveram extraordinárias votações aqui na nossa região se degladiando publicamente através da imprensa. Fiquei muito triste com isto, porque se fala tanto na escassez, na falta de representantes com condições de realmente modificar a realidade em que nós vivemos aqui no Alto Uruguai, e quando os temos, nós acompanhamos muitas vezes tentativas mútuas de se prejudicarem, e com isto, Jaime Basso, prejudicarem não eles especificamente, mas a região do Alto Uruguai. Reclamamos tanto que não temos, quando temos, não se comportam adequadamente. Mas eu quero fazer aqui um voto de confiança ao secretário Ivar Pavan. Pela trajetória de vida desse secretário, desse homem público que conheço desde que era menino, ligado às causas sociais, às lutas dos menos favorecidos, quando deputado estadual com ações importantes em prol da região do Alto Uruguai e de Erechim, o Polo de Cultura, que é uma das nossas principais obras, teve participação decisiva do deputado, então, Ivar Pavan. Quando o secretário da Saúde aqui no município de Erechim, agindo com profundidade, com entusiasmo, ainda no governo do Schmidt, o Luiz Francisco Schmidt. Então, eu não posso deixar de fazer um reconhecimento público a este homem que, por toda a sua vida pública, vereador José da Cruz, nunca vi ser notícia por desvios, por fraudes, pela malversação do dinheiro público. Jamais vi Ivar Pavan ser indiciado. Eu não vi. Se foi, desconheço. Em qualquer inquérito. Se não vi e não conheço, é porque é um homem de bem. É porque Ivar Pavan é um homem de bem. E se é um homem de bem, ele deve ser preservado, porque na política está precisando de homens de bem. Homens públicos que frequentem as páginas políticas pelas suas realizações, presidente Jaime Basso, e não pelos seus envolvimentos em situações escusas. Eu nunca vi Ivar Pavan envolvido em qualquer tipo de situação assim. E se não vi, é porque, certo, não tem. E se não tem, deve ser preservado. Por isso dou aqui
um voto de confiança a esse homem público oriundo aqui da nossa cidade, da nossa terra, para que ele tenha a serenidade suficiente de saber transpor esse momento que infelizmente lhe estão impondo. O segundo assunto também diz respeito a uma notícia, mas agora publicada no jornal Zero Hora, de hoje, na página 20 de Economia, onde fala de cidades gaúchas e coloca, faz um paralelo a respeito das questões voltadas ao índice de desenvolvimento municipal, que é um índice que é pesquisado e desenvolvido pela FIRJAN, né, que é um Instituto de Desenvolvimento Municipal, onde leva em conta, mede alguns indicadores para classificar os municípios. Esse estudo que foi realizado pela FIRJAN colocou, entre e que leva em conta as questões ligadas a emprego e renda, educação e saúde, elencou entre os 500 principais, os 500 primeiros municípios do Brasil, 65 municípios do Rio Grande do Sul. Este instituto acompanha 5.564 municípios, acompanha a gestão municipal de 5.564 municípios. Acompanha essa gestão focada nas questões de emprego e renda, de educação e da saúde, meu presidente. E dos 500 primeiros, 65 são do Rio Grande do Sul. Isso é importante, é um dado muito interessante. E apenas 4% dos municípios brasileiros, veja bem, apenas 4% dos municípios brasileiros alcançaram um índice acima de 0,8. E entre eles está Erechim. Entre eles está Erechim, com um índice acima de 0,8. 14 municípios apenas obtiveram este índice, vereador José da Cruz, no Rio Grande do Sul, que é extremamente importante e muito significativo. E o que me chamou a atenção, que é, desses 14 municípios do Rio Grande do Sul, que tiveram um índice superior a 0,8, o que de fato pesou para que eles obtivessem esse índice expressivo, foi as questões ligadas à saúde. Tiveram um maior peso as questões ligadas à saúde para que esses municípios obtivessem essa indicação tão expressiva. Esses dados são de 2008 e foram divulgados com base em 2009. Tinha recém acabado a administração do Eloy Zanel quando esses dados foram computados e hoje foram divulgados. E aí eu fiquei me perguntando, ora, vereador José da Cruz, se os dados são de 2008, tinha há pouco acabado a administração anterior, foram computados em 2009, e se em 2009 Erechim era o 14º município nas questões ligadas à saúde, ou seja, tínhamos uma saúde muito boa, eu fico a me perguntar, que classificação nós teríamos se o índice fosse medido hoje? Hoje. Nós entregamos ao governo Paulo Polis, vereador Jaime Basso, Erechim na 14ª posição em matéria de saúde no Rio Grande do Sul. E um dos 65 dos 500 principais do Brasil. Como seria hoje? Que lugar nós estaríamos hoje? Teríamos melhorado, teríamos piorado ou teríamos ficado no mesmo lugar? É uma reflexão. Entregamos assim. Dizem que faremos muitas comparações no ano vindouro. Vamos comparar governos, vamos comparar ética, vamos comparar obras, realizações, credibilidade. Vamos comparar também a saúde. Entregamos Erechim em 14º lugar. Como será que ele estaria hoje? Eu vejo filas
nas UBSs, eu vejo filas, eu vejo gente reclamando da falta de exames qualificados. Mas agora nós temos o SAMU, e isso é bom. Depois que a Rede Globo mandou instalar o SAMU, o prefeito Paulo Polis obedeceu e colocou o SAMU para funcionar. Mas demorou. Precisou a Rede Globo mostrar as carências da saúde, as questões voltadas às ambulâncias do SAMU, para que o SAMU levasse um empurrão e começasse a funcionar. Vejo pacientes reclamando, senhor José da Cruz. O que o senhor disse aqui há pouco, da falta de exames, da demora pelos exames. Mas nós éramos o 14º em saúde no Rio Grande do Sul no início de 2009, quando a atual gestão assumiu o governo desse município. Não sou eu que digo. Quem diz é a Zero Hora, de hoje. Na página 20, Economia Cidades Gaúchas. Saúde ajuda, renda atrapalha. Índice de desenvolvimento municipal inclui 65 municípios do estado entre os 500 primeiros do país. Para concluir, senhor presidente. Com 65 municípios entre os 500 primeiros colocados no índice FIRJAN de desenvolvimento municipal, o Rio Grande do Sul é destaque em saúde entre as cidades melhor posicionadas. Entre os 10 piores, porém, o desempenho em emprego e renda é o mais comprometido, com deficiência de vagas. Estudos realizados pela federação e tal, que acompanham a evolução dos 5.564 municípios brasileiros e o resultado das gestões de prefeituras. Com periodicidade anual, recorte municipal de abrangência nacional, o IFDM, considera 3 áreas de desenvolvimento: emprego e renda, educação e saúde. Baseados em dados declarados pelas prefeituras, as estatísticas oficiais disponíveis são de 2009. Bem, eu proponho esse debate também. Entregamos em 2008, e os senhores receberam em 2009, Erechim na 14ª posição, segundo a Zero Hora, em questões de qualidade de saúde. A pergunta que fica: se fosse feito hoje, que posição estaria Erechim? Obrigado, senhor presidente. Muito bem, senhor vereador. Política é questão de tempo e as verdades mudam. Com a palavra, vereador César Caldarte. O senhor tem 10 minutos aí para... 10 minutinhos para continuar o seu bom e belo discurso. Senhor presidente, senhores vereadores, demais presentes que ainda nos prestigiam, vários assuntos me trazem à tribuna e quero, nesses 10 minutos, procurar ser bastante objetivo para que daqui um pouco eu possa falar de todos, mas acredito que seja impossível. Primeiro deles, 16 de fevereiro de 2009, fizemos um requerimento aqui na Câmara Municipal de Vereadores, de número 24/2009, solicitando a troca de iluminação na Avenida Maurício Cardoso, 3 quadras acima do viaduto Rubem Berta, a exemplo dos modelos colocados no centro e no Parque Longines Malinowski. Então eu venho à tribuna, senhor presidente, para agradecer o secretário de Obras, o setor de iluminação da Prefeitura Municipal, o prefeito municipal Paulo Polis, por ter atendido o nosso requerimento e ter feito essa revitalização naqueles 3-4 canteiros na Avenida Maurício Cardoso, acima do viaduto Rubem Berta. Temos muitas outras coisas para serem feitas, mas cada uma no seu tempo, tenho certeza absoluta que chegaremos lá. O outro assunto que me traz à tribuna, senhor presidente, fico com uma certa indignação, é de que em junho de 2010, o vereador presidente Mantovani entregou algumas confrontações de artérias para que fossem essas ruas, essas artérias nominadas, vereador José da Cruz. A Prefeitura Municipal, a Secretaria de Obras, necessitando de nome, nominar essas ruas, e até o presente momento não foi protocolado na casa pelo menos essas 3 ruas. Tentamos na semana passada, fizemos o projeto de lei,
Tentamos protocolar na casa e não foi aceito, senhor presidente. Então eu pediria a Vossa Excelência que, por favor, verifique com quem está essas confrontações e dê prazo. Se não forem protocoladas essa semana, se não tem nomes para serem homenageados, eu tenho, o vereador José da Cruz tem, vários vereadores têm. Estão aqui os nomes, o projeto de lei pronto. Só muda o autor, não precisa ser o meu nome, mas a prefeitura municipal precisa que essas artérias sejam nominadas. Agora, se nós ficarmos escolhendo rua de 100 ou de 1000 metros para nominar, então nós não vamos nominar mais nenhuma rua aqui no município. Então eu solicito, senhor presidente, que essa providência seja tomada e que dê prazo até o final do mês de novembro, se não protocolado pelos vereadores que têm essas confrontações, né, que venham, solicitam que nós vamos dar os nomes para serem homenageados. Próximo assunto, audiência pública amanhã, dia 8/11, com os garagistas, setor de tributos da Prefeitura Municipal, a Secretaria Municipal de Trânsito, Diretoria de Trânsito e demais secretarias aqui do município. Quero convidar todos os senhores vereadores para que participem desta audiência pública amanhã aqui na Câmara Municipal. Quarto assunto, Banrisul. Se divulga, vereador José da Cruz, todos os anos, todos os semestres, os lucros astronômicos do Banco do Estado do Rio Grande do Sul. E não se toma nenhuma providência para dar dignidade a esses funcionários do banco, que é desumano. Não é justo o que tem trabalhado esses funcionários do Banco do Sul. Na sexta-feira esteve aqui o presidente Túlio, e hoje, no Banrisul, 2 horas e 15 na fila, pessoas esperando de pé para serem atendidas. E tem uma lei municipal que nós fizemos e que não está sendo cumprida. Gente, olha o que estão passando esses funcionários. Olha o que está passando as pessoas que ficam lá 2 horas e 15 na fila. 33 pessoas na frente de alguns, 34, 35, até 40. Pessoas na fila em pé, esperando, aguardando. Onde é que estão as cadeiras para os clientes aguardarem a sua vez? Onde é que está o número de caixas suficiente para atender? Não é culpa dos funcionários do Banrisul, claro que não é. É culpa de um banco, de uma instituição, que a cada semestre quer ter lucro em cima do suor dos funcionários. Isso não é humano. E isso nós temos que resolver o quanto, e não é só aqui em Erechim. É Erechim, é Getúlio, é Passo Fundo, é Porto Alegre, é em tudo que é lugar. E aí então vamos abrir a agência, claro, parabéns, vamos abrir lá em Três Vendas, vamos abrir no bairro Atlântico. Mas nós temos que suprir a necessidade destas que existem para que aqueles funcionários que trabalham no Banrisul, eles sejam recompensados e tenham um trabalho digno. E dizer, não, eu trabalho no Banrisul com muito orgulho. Agora nós temos gente hoje que trabalha no banco por necessidade. Não porque é uma instituição que gostaria de trabalhar. Então, vereador Basso, vamos tomar as providências. Vamos ao Banrisul em Porto Alegre e vamos fazer com que tenha o número de funcionários necessários, suficientes para atender a demanda que o município de Erechim precisa. Associação Aquarela Pro Autista. Vereadora Eni está aqui, senhores vereadores têm conhecimento. Nós estamos trabalhando com um grupo de pais para que Erechim já tenha essa associação. Nós estamos abrindo a Casa dos Autistas. Nós estamos abrindo. Agora, nós estamos precisando, vereador José da Cruz, nós estamos precisando de voluntários. E aqui, senhor presidente, eu venho à tribuna
que através do canal 16, dos internautas, daquelas pessoas, muitas aposentadas, muitas que não têm uma ocupação, que venham nos ajudar. Liguem aqui para a Câmara, falem com esse vereador, falem com a nossa assessoria, falem com a vereadora Eni. Venham e se ofereçam para nos ajudar. Nós temos muitas coisas que fazer. Eu sei que tem muitas pessoas que querem ajudar. Às vezes falta oportunidade. Então, aquelas pessoas que estiverem dispostas a vir aqui, nos ajudar a construir uma bela escola, para que a gente possa dar para essas crianças, esses jovens, esses adultos, uma qualificação melhor, venham nos ajudar para que a gente possa colocar essa casa em funcionamento o mais urgente possível. Então, precisamos do senhor e da senhora. Venham nos ajudar. Outro assunto, e que estamos protocolando nesta casa legislativa, nesta semana, senhor presidente, é uma solicitação para que a Prefeitura Municipal coloque no Parque Longines Malinowski e na academia ao ar livre, guardas. Gente, com esta remodelação, vereador José da Cruz, que foi feita ao entorno do Parque Longines Malinowski, com a academia ao ar livre, o número de pessoas que estão se dirigindo para lá, para fazer a sua caminhada, né, para fazer o seu alongamento, enfim, para fazer daqui um pouco alguma forma de convivência com algumas outras pessoas, estão sendo incomodadas por alguns marginais que utilizam o Parque Longines Malinowski para se drogarem, para desaforarem algumas pessoas que estão lá ou caminhando ou participando da academia. E como, inclusive, Nazaré está aqui, nós estamos sugerindo para que nos dias de semana seja estendido até as 21 horas, na época de horário de verão, inclusive da academia. Mas é importante, gente, 2, 3 ou 4 guardas fazendo cada um o seu turno, não é muito custoso para o município. E aquilo lá está muito lindo, e vai ficar cada vez mais bonito, cada vez vai ficar mais frequentado, se nós dermos as condições para a nossa comunidade ir até lá. Com certeza absoluta, levar a sua família, levar os seus filhos. Agora, como é que nós vamos levar os nossos filhos? Daqui um pouco eu passo por pessoas, para concluir, por pessoas que estão aí, problema de droga, já. Então, nós temos que ter esses cuidados para que os nossos filhos, não que vamos esconder dele, claro que não, mas que eles possam, que as famílias possam lá levar os seus filhos e que tenham a segurança necessária para usufruir daquele espaço. Eu teria um outro assunto para tratar na noite de hoje, mas é um assunto bastante extenso. Se refere ao Porto Seco. Para concluir agora, senhor presidente. Nós precisamos aqui do município de Erechim o Porto Seco. Urgente. O investimento é alto, é altíssimo. Mas vamos em busca desses recursos. Voltamos na segunda-feira para falar do assunto. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, senhores vereadores. Obrigado aos telespectadores e aos internautas. Boa noite. Muito bem, vereador. Isso que eu sempre falo. O nosso papel é ser propositivo. Melhorar a vida das pessoas. Com a palavra, o nosso vereador José da Cruz. O senhor corta? Passando, então, fim dado o espaço dedicado ao expediente político, passamos às comunicações de lança com a palavra, vereador. Corta? Então, nada mais a ser tratado, invocando a proteção de Deus, encerramos encerrados os trabalhos da presente sessão plenária ordinária e convocamos para a próxima sessão plenária realizar-se no dia 16, quarta-feira, vereadores, às 17 horas, porque segunda-feira é ponto facultativo. Então, portanto, a realizar-se no dia 16 de novembro, quarta-feira, às 17 horas.
Não está na pauta. Dia 9? Buenas. Então, estamos com a sessão solene quarta-feira. Não está aqui, mas registramos. Obrigado e uma boa noite a todos.